Hello, welcome everyone. We'll start in just another minute as people are joining us. Bem-vindos, bem-vindas, welcome. I will speak briefly, very brief in English, as the talk today will be in Portuguese. For those of you who don't know me, my name is Juliana. I work with Kadoorie Farm and Botanical Gardens team in the Kadoorie Earth Program for the past 4 years now. And I am from Brazil. I am Brazilian. So it especially gives me a huge pleasure to host our speaker today from Brazil, whose work I've known for many years now, Ailton Krenak. And so, as I said, this talk will be conducted in Portuguese language with translation to English. You will find, so I'm speaking in English now to make sure that you can find the interpretation icon that is in the bottom of your Zoom. And when you click in the interpretation, then there will be the option for English, the English channel. And you will be there with Fernanda, who is from Brazil, is actually in the same state that Ailton is, and she will be translating for you. And if you have any technical difficulty, you can use the chat to select where you see KFBG. There's Jamie, Simon, and Natalie. There's three KFBG that you will find in the chat, and you can write for any if you have any technical difficulty. It's lovely to see some familiar faces from Hong Kong, from the UK, from Brazil. And I will now shift to Portuguese for us to continue and hope you found the interpretation. Ok, então eu vou seguir agora em português essa talk. E para quem está vindo pela primeira vez, essa talk então ela é organizada pela Kadoorie Farm Botanical Garden em Hong Kong. E como o nome já diz, é um jardim botânico. Mas é um jardim botânico muito singular, porque ele fica em uma montanha, que vocês podem ver no fundo. E essa, mais especificamente, essa talk, ela faz parte do nosso programa chamado Kadoorie Earth Program, que eu convido quem não conhece a conhecer mais no nosso site depois. Esse é o quarto ano que, pela Kadoorie Earth Program, a gente organiza talks, né? Esses espaços online para a gente se encontrar. Que eles começaram com a pandemia, trazendo vozes de diferentes lugares do mundo, e esses espaços seguem nos inspirando e nos desafiando a tentar diminuir, vamos dizer assim, né? Essa fragmentação criada, ou essa fragmentação artificial entre os humanos e a natureza. Nós abrimos a talk desse ano, em fevereiro, com o tema Saberes Indígenas, com o Colin Campbell, da África do Sul. E hoje nós recebemos o Ailton seguindo nesse tema. E eu estava pensando hoje, me preparando aqui para dar as boas-vindas para vocês e apresentar, né, essa talk, e pensando quão incrível que é receber uma voz literalmente da outra ponta do mundo, né? Do ponto de vista de Hong Kong, especialmente uma voz indígena. E que eu sinto, sempre que eu ouço o Ailton ou leio, que ele nos alerta ao mesmo tempo que ele celebra a nossa existência, ele consegue fazer essas duas coisas ao mesmo tempo. E essa talk, ela estava falando em celebrar, essa talk estava inicialmente agendada para o dia 22 de abril, que é a data que se comemora o Dia da Terra. E a gente teve que mover essa data para hoje, e eu acho que ao mover essa data para hoje, a gente também diz, né, a gente afirma que o Dia da Terra
É todos os dias. Foi no 22, foi ontem, é hoje, é amanhã e seguirá sendo. E falando, logo antes de eu passar para o Ailton, apresentar o Ailton, só para trazer também, falando em outra ponta do mundo e alinhado com esse o nosso tópico hoje, o título, né? O Mundo Indígena do Ártico à Amazônia. Eu achei interessante também a quantidade de lugares que se inscreveram, né, para estar nessa talk. A gente tem uma predominância de pessoas de Hong Kong, também de outros lugares da China, mas aí se espalha por muitos outros lugares. Então, Macau, Taiwan, Indonésia, Filipinas, Malásia, Singapura, Reino Unido, Itália, Portugal, Noruega, Suécia, Estados Unidos, Canadá, Brasil, Austrália e Nova Zelândia. E quando eu vi no formulário um nome que, na verdade, não estava Nova Zelândia, estava Aotearoa. E aí eu fui pesquisar, e que eu não conhecia, eu nunca estive na Nova Zelândia, e eu fui ver que é um nome na língua Maori, para Nova Zelândia. Que já me levou então para o nosso tema aqui, né? Esse som, Aotearoa. Então, esse mundo indígena do Ártico, a Amazônia. Então, eu já vou parar de falar, mas antes de eu apresentar o Ailton, eu vou só falar umas questões práticas para a gente aqui do Zoom. Então, a gente convida sempre vocês a ligarem a câmera, quando, se isso for possível. Especialmente depois também no momento das perguntas, porque isso também nos lembra. A gente estava falando com o Ailton antes, né, desse lugar que a gente vai, que é um lugar meio virtual, né, que as nossas mentes vão. E aqui para a gente lembrar que somos corpos, né, e singularidades presentes aqui, o vídeo nos ajuda, né? Então, se vocês puderem. Bom, essa talk ela vai ser gravada e a gente vai compartilhar depois por e-mail. Então, você pode ouvir de novo, compartilhar nas suas redes. Como eu falei, qualquer problema técnico, você pode procurar onde diz que KFBG no chat e a equipe pode te ajudar. Vocês podem mandar uma mensagem. Bom, por fim, o Ailton vai falar por aproximadamente 30 a 40 minutos, conforme for o fluxo da inspiração. E aí nós vamos ter um intervalinho assim, de 2 minutos, para quem precisar, e vamos abrir para perguntas. Para as perguntas, nós pedimos que vocês digitem no chat as perguntas. Você pode digitar em português, se você fala português. Você pode também digitar em inglês e eu vou fazer a tradução ao perguntar para o Ailton. Ou então você pode também escrever em chinês, que a nossa equipe de Hong vai traduzir, vai colocar a tradução no chat para eu poder fazer a pergunta para o Ailton. Então, eu te convido aí anotando durante a talk, se você tiver perguntas, para quando a gente abrir, você poder já trazê-las aqui para o Ailton. Bom, o Ailton. Então, para quem, né, quem é do Brasil, hoje não precisa, dispensa apresentações, quem é o Ailton, mas temos pessoas aqui de vários lugares do mundo, então eu vou apresentar. O Ailton está falando conosco de Minas Gerais, da região do Médio Rio Doce, onde ele nasceu, né, na reserva indígena Krenak, da etnia dele. Ele dedicou a vida dele ao movimento indígena de diferentes formas, como ambientalista, filósofo, poeta, escritor. Ele foi e é um defensor dos direitos dos povos indígenas. Ele foi instrumental em garantir que os direitos territoriais dos povos indígenas fossem reconhecidos na Constituição Brasileira de 1988. E ele foi recentemente nomeado imortal da Academia Brasileira de Letras, tendo escrito livros como Ideias para Adiar o Fim do Mundo, O Amanhã Não Está à Venda, A Vida Não É Útil, Futuro Ancestral e Um Rio, Um Pássaro. Junto com a editora Dantes, ele criou o Selvagem, um ciclo de estudos da vida que está sendo cultivado desde 2018, e que articula memórias e saberes indígenas tradicionais,
científicos, acadêmicos, artísticos e de outras espécies. Ailton, eu vou passar para você. De novo, é uma honra, tê-lo conosco. O Ailton, acho que está no mudo. Será que alguém consegue, da equipe, consegue tirar ele? Ailton, você consegue apertar no microfone, vermelhinho que tem ali? Vê se você consegue clicar. Por favor, veja se eu estou agora Ah, com deu. áudio. Agora deu. Estamos te ouvindo. Perfeito. Eu quero saudar a todos nessa manhã. Aqui no Brasil, agora é de manhã. E é um dia de muito sol e bonito. Eu estou muito honrado, com esse encontro e quero agradecer a Juliana, a Fernanda, que estão facilitando essa nossa comunicação. É uma alegria muito grande estar com vocês em diferentes lugares, dessa nossa terra, desse nosso planeta, nessa virtual conversa. Estou falando pausadamente, uma comunicação intercultural. Somos pessoas de diferentes culturas em diferentes lugares do mundo. E essa experiência é tão, incomum, de nos comunicarmos, com pessoas de diferentes culturas em diferentes lugares da Terra. Mas a nossa mente naturaliza isso. A nossa mente tem essa virtualidade. Nós podíamos, considerar que ela antecipou todas essas tecnologias que hoje nos, aceleram. A nossa mente já antecipou tudo isso como algo da nossa natureza. E eu reitero minha alegria e contentamento de estar com cada um de vocês em todos os lugares que já foram, informados aqui por Juliana, que nós estamos com pessoas que estão no continente europeu, mas principalmente estamos com pessoas que estão em regiões da Ásia, onde essa antiquíssima tradição, da prática da meditação institui um amplo universo. O Ocidente não medita. O Ocidente, ele vai à ação. E isso distingue muito esses dois, mundos, digamos assim, o mundo ocidental e o que nós poderíamos chamar de uma maneira muito imprecisa de mundo oriental, né? Foi essa compreensão de mundos plurais que inspirou o nosso encontro hoje. Ele podia ter acontecido no dia 22, está acontecendo hoje. Já foi informado esse propósito de celebrarmos a Terra, esse organismo maravilhoso que nos produz, as ilustrações que eu estou
me utilizando para animar o nosso encontro, elas antecipam, de certa maneira, imagens que instituem as nossas diferentes culturas no planeta. Com essa chamada da Amazônia ao Ártico, né, pensando esse termo indigenous peoples, esses povos indígenas, na verdade, são nomeados de diferente maneira em cada continente, em cada lugar do mundo. Esse termo povos indígenas ficou consagrado, inclusive na Declaração Internacional dos Direitos dos Povos, né, originários do mundo. Em alguns países isso tem refletido mudanças no diálogo intercultural entre comunidades que formam uma mesma sociedade como a brasileira. Os povos indígenas têm sido identificados como povos originários. Pensar esses povos indígenas, os povos originários do planeta, na verdade, se estende a regiões muito além do Ártico à Amazônia. Ele nos relaciona todos os povos da Terra. As experiências, digamos, civilizatórias que se produziu ao longo de milênios, produziu essa pluralidade, essa diversidade fantástica de culturas e povos espalhados em pequenas ilhas, em continentes inteiros. E as imagens que eu estou buscando me utilizar no apoio a essa conversa nossa, ela identifica, então, esse nosso planeta, essa região muito focada no debate sobre o clima, que é a Bacia Amazônica, essa parte mais representada aqui no mapa da América Latina, onde o Brasil é vizinho do Chile, está acima um pouco da Argentina, vizinho da Colômbia, Equador, com quem nós compartilhamos essa vasta região que é a Amazônia. A Amazônia, ela torna vizinho o Brasil de mais 8 países dessa grande bacia com água doce e com floresta. A importância dessa floresta para o planeta hoje, diante da crise climática, ele foi, digamos, inflacionado. Ele foi elevado assim a um extremo de relevância. Mas é bom a gente se lembrar que o Ártico, ou que o Oceano Atlântico, Pacífico, os nossos oceanos, eles têm função decisiva na regulação do clima global. Ele não é uma parte do nosso organismo planetário que regenera o todo. É todo o organismo da nossa mãe Terra que trabalha de maneira inteligente para sua auto-restauração, sua manutenção e restauração. Eu tinha mencionado que eu vou me utilizar das imagens de slide, que não é uma prática que eu costumo recorrer. A minha comunicação, especialmente quando ela é facilitada por um diálogo monocultural, eu posso simplesmente falar, expressar uma visão e não recorrer a nenhum recurso
de slide ou de PowerPoint, escrita. A escrita mesmo, para mim, é uma técnica, que exige um desdobramento, da minha natural maneira de pensar, de interagir, de fazer o cotidiano. Eu já publiquei livros, mas curiosamente, todos eles têm origem em falas, que depois são transcritas e editadas. O que eu agradeço à querida Ana Dante, que é minha colega, na configuração, inclusive, desse, repertório de imagens que traz, culturas de diferentes povos de vários lugares do mundo, que nós, como nós vamos ver a imagem que sucede agora da Bacia Amazônica e a do nosso planeta, né, o nosso globo terrestre. A compreensão de que as imagens, essas imagens que estão nos nossos artefatos, objetos produzidos nas nossas diferentes culturas de várias regiões do planeta, elas têm uma maravilhosa, revelação, que é a viagem que nós, como espécie, fizemos ao longo da história, ao longo do tempo. Esse casulo, corpo, que somos cada um de nós, esse pequena nave, ela se desloca, esse corpo se desloca pelos continentes, no planeta todo, produzindo esse maravilhamento que é o dado da cultura. Cada um de nossos povos produziu imagens e produziu artefatos, produziu signos que revelam ou que antecipam esse evento que nós vivemos no final do século XX, começo do século XXI, e que é chamado de globalização. Essa imensa produção de imagens e signos, de certa maneira, antecipavam ou antecipou para os nossos avós, para os nossos pais, esse evento da globalização que nos implica, a todos, em todos os lugares da Terra. É sobre essa simultaneidade de eventos que nos constitui como povos, que produzem culturas, que de dentro das suas culturas se expressam na mais vasta, produção de sentidos, de arte, de elementos, culturais caros a cada uma de nossas pequenas comunidades. Como se fosse uma estrela numa constelação celeste, cada uma reivindicando uma exclusividade e uma potência intrínseca. Nós, cada um de nós, na sua cultura, reivindica uma singularidade, uma exclusividade naquele conhecimento, naquela arte, naquela expertise, né? Se a gente puder usar esse termo. Essa singularidade reivindicada por cada um de nós, em todos os lugares do planeta, sugere, que nós já tínhamos em mente a compreensão, de que constituímos uma globalidade. Eu, conversando com minha colega Ana Dante, decidimos dar o título de Povos Indígenas do Ártico,
à Amazônia, a esse nosso encontro, com o desejo de trazer para um plano compartilhado uma outra compreensão dos eventos que estão nos afetando em todos os lugares do mundo, de maneira distinta, e que está, ao mesmo tempo, produzindo em nós todos uma incômoda relação com o tempo. Como se o tempo que nós estamos vivendo em todos os lugares do mundo agora apresentasse-nos uma dificuldade de comunicação de sentidos, ou de compreensão de sentidos. A Organização Mundial da Saúde reportou esse ano um fenômeno que parece que só aconteceu agora no século XXI, que é a indicação de que o diagnóstico mais crescente em todas as regiões do nosso planeta, em todos os povos, é um mal-estar mental, que a Organização Mundial da Saúde identifica como sofrimento mental. Eu prestei atenção nesse relatório da Organização Mundial da Saúde e fiquei buscando reconhecer quais os sinais desse cansaço que alcança a minha comunidade aqui no Médio Rio Doce, mas também outras comunidades que estão na floresta amazônica, como os Yanomami, os nossos parentes Kayapó, têm uma relação de mais de 160 etnias, né, povos, desses povos indígenas que habitam essa região da Bacia Amazônica, assim como em outras regiões do nosso país, outras centenas, constituindo aproximadamente 305 pequenas comunidades étnicas, formando o povo indígena do Brasil. Ora, até Aroa, como a Juliana mencionou, que nós temos pessoas inscritas desse lugar maravilhoso, é a palavra que eu ouvi em um congresso internacional de povos indígenas do Pacífico Sul, numa ocasião em que eu estive no Japão. Eu participei dessa primeira conferência internacional dos povos indígenas do Pacífico Sul e conheci nossos irmãos de Aotearoa. Foi muito bom conhecer, ver os símbolos que identificam essa visão de mundo, essa singularidade de mundo e as diferentes culturas, como lembramos, elas produzem suas autoimagens, são nossas autoimagens que viajam agora através de recursos de tecnologia de informação. Ele nos põe diante desse desafiador mundo do que chamam inteligência artificial. Eu mencionei para a Juliana agora há pouco que me ocorre que a experiência real que nós vivemos hoje de produzir artefatos, de produzir objetos técnicos, tecnológicos, podia já estar antecipado em práticas antigas de nossas culturas. E eu me referi a essa prática da meditação,
que é para quem vive no Ocidente, é um exercício de cessar o barulho e observar a mente. Esse exercício no Ocidente é uma tortura para qualquer pessoa, porque o ambiente cultural, o ambiente que forja o cotidiano, a maneira de produzir mundos dessas sociedades ocidentais, pensando na Europa, mas pensando também no continente americano. O continente americano foi totalmente colonizado pela Europa, inclusive nesse modo de pensar mundo e de produzir mundo. Quer dizer, a ideia da colonialidade nesse longo processo de ocupação de novos mundos, de novos territórios, por uma matriz cultural europeia, ela criou uma dinâmica na América, que é reproduzir o mesmo, reproduzir aquela cultura que veio da Europa e potencializar os elementos dessa cultura nesse vasto continente americano. Eu nunca me esqueço que, tendo nascido na bacia de um pequeno rio, na região sudeste do Brasil, eu estou profundamente implicado com o continente todo, com todo o continente americano, com a América Latina. E isso me permite dialogar com muitos elementos da diversidade étnica e cultural do continente americano. As imagens dos toltecas, dos astecas, essas imagens que vocês podem ver, onde singularidades do design de artefatos de representação de seres que podem se suceder agora no próximo sequência de imagens, vai dizer que as imagens tecem sentido e as narrativas dos povos do nosso planeta todo, antecipando uma visão desse fenômeno econômico, político, que nos põe hoje dentro da globalização. No começo da década de 90, quando eu ouvi pela primeira vez a expressão globalização e entendi que esse fenômeno, ele era um fenômeno técnico-econômico, tecnológico e econômico, essas duas forças que movem o mundo desde sempre, mas que ganhou uma potência que podemos, a próxima imagem, nós podemos ver a potência dessa articulação entre economia e técnica ou tecnologia, a aceleração que ela fez do mundo. E essa sequência de imagens que nós estamos vendo, ela tem a intenção de oferecer para cada um de nós que está nesse diálogo imagens que indicam a diversidade e, ao mesmo tempo, a proximidade das nossas autoimagens produzidas em diferentes lugares do planeta. As imagens podem passar com a sequência mais animada, porque elas ajudam na compreensão do que eu estou insistindo em chamar de diversidade, pluralidade, e, ao mesmo tempo, produzindo singularidade. Parece uma contradição que, ao mesmo tempo, esse fenômeno de nossos corpos atravessando o continente, configurando diversidade cultural e étnica, e produzindo surpresas,
para todos nós, produzindo surpresas, porque quando nós olhamos ao nosso redor, nós estamos sendo convocados a uma aceleração do nosso tempo interior, desses nossos casulos, nave casulos. A expressão nave casulos para o nosso próprio corpo, corpo de cada um de nós, é o entendimento de que nós transportamos bilhões de outros organismos, compartilhamos experiência com outros organismos que não são exatamente o corpo humano, mas que nos produz e que nos relaciona com tudo, com a água, com a floresta, com os rios, com as pedras, com tudo que tem materialidade, esse casulo, corpo, tem relação, produz sentido, é afetado o tempo inteiro por sentidos e reflete essa imensa capacidade de fluxo, né? De interação. Por mais que a gente possa observar a diferença em nossas autoimagem, nos desenhos, eles têm em comum uma qualidade. Vou usar o termo qualidade. Eles portam uma qualidade que nos torna a todos uma voz. Aquela expressão, uma voz, um mundo. Um mundo, uma voz, ela foi um alcance maravilhoso a partir do final do século XX, na década de 90, as primeiras conferências do clima, a revisão de alguns padrões mentais que colocavam os humanos como excelência entre as outras espécies, dominando esse antropoceno, a consciência dessa exagerada afirmação do humano diante dos outros organismos não humanos. Esse fenômeno é muito recente. Talvez seja alguma coisa de 30, 40 anos. Quer dizer, não tem nem meio século que nós despertamos para o escândalo que é imaginar o casulo do humano como um organismo exclusivo, inteligente e capaz de atuar no amplo cosmos vida como se fosse um Deus, uma máquina, um Deus máquina, transformando, cortando, separando tudo o que existe nisso que chamamos de planeta Terra, organismo. Despertar no final do século XX, entrar no século XXI com a compreensão de que somos parte da vida no planeta, com tanta diversidade, pluralidade, e que nós estamos traduzindo a riqueza desse organismo Terra. Foi do final da década de 80 e 90 também que se admitiu que esse organismo pode ser compreendido como Gaia,
um organismo vivo, uma simultaneidade de sentidos produzindo vida inteligente o tempo todo. Quer dizer, quando nós, como diversas culturas no planeta, começamos a sentir o incômodo da terra quente, o incômodo de novas pandemias, endemias e diagnósticos que nos indica que estamos produzindo uma espécie de corrente mental planetária que adoece. É isso, sofrimento mental é isso. Nós estamos numa frequência mental no planeta inteiro que produz sofrimento. Seja na forma silenciosa de consumir o mundo, comer o mundo. Davi Kopenawa Yanomami, um querido amigo, nós dois compartilhamos muitas visões sobre essa mudança que nos tem afetado no planeta inteiro. Ele diz que nós já constituímos, nesse rol de povos do planeta, nós já nos incluímos naquilo que é chamado de sociedade da mercadoria. Essa sociedade da mercadoria, ela tem como destino, seu desejo, seu afeto, coisas materiais, coisas transformadas por nós mesmos. Um artefato, um foguete, sei lá. Ontem eu ouvi um sujeito dizendo que vai fazer um outro Titanic. Parece uma criança brincando de estragar o planeta. Essa separação produzida por nós mesmos ao longo de séculos de experimentação nas nossas culturas em vários lugares do planeta, ela foi dando metástase, foi produzindo esse efeito que pode nos tornar uma virtualidade cognitiva, nos pôr num plano em que, mesmo que a nossa mente ainda não tivesse produzido essa disruptura ou essa disrupção que nos separa do corpo da Terra, nos faz imaginar um organismo flutuando por aí, com a grave observação de que esse corpo quase que se torna somente uma cabeça, com pouca capacidade de contato ou de contágio com o coração. Assim como a mente e o coração precisam de cuidado e atenção para que eles harmonizem, a nossa relação total com o organismo da Terra, ele vai nos exigir uma disposição afetiva, uma poética de existir, um verdadeiro desejo de contribuir para a produção de mundos. Não só a reprodução desse mundo que nós compartilhamos há séculos e que chegamos agora numa capacidade de representar esse mundo na sua globalizante expressão. Se em cada cultura de um de nossos povos, nós produzimos autoimagem, produzimos algo que nós pensamos que somos, juntos, a gente está produzindo uma imagem monstruosa
de uma humanidade que está socando a terra, bombardeando a terra, aniquilando outros organismos, como se nós fôssemos extraterrestres, como se não doesse em mim o que acontece com o rio, com a floresta, com a montanha, com o ar que nós respiramos. Dói em mim, dói em cada um de vocês que está agora nesse encontro, o que afeta o corpo da Mãe Terra, desse maravilhoso organismo que nos produz e que nos convida à autoprodução de mundo. Quer dizer, a gente não está sozinho. Não é uma coisa só da mente. Não é aquela coisa cartesiana, penso e as coisas existem. Nada disso. Podemos mudar? Podemos mudar? Vai depender de uma disposição íntima, se nós queremos, responder ao convite de Gaia, esse organismo vivo, para produzir mundos profundamente implicados, implicados na nossa diversidade e pluralidade, numa disposição pacífica, amorosa, de reconhecer a singularidade de cada um. Reconhecer a singularidade de cada organismo, de cada ser. Isso produz remédio para um mundo em declarado processo de adoecimento. Um mundo físico, né? Um mundo planeta, é outra expressão também que eu pego emprestado do Kopenawa Yanomami, terra-planeta. Por ter dificuldade com outras línguas, além do idioma Yanomami, que ele fala, que é a língua materna, esse meu amigo Kopenawa, ele tem termos como esse, terra-planeta. Acho maravilhoso ele, de uma perspectiva, de uma cosmovisão própria do povo Yanomami, perceber, a observação externa ao planeta Terra, em que ele pode dizer que é terra, planeta. É uma revelação de que os nossos antepassados, os nossos ancestrais todos, tinham uma antecipada visão disso que nós, com a ajuda da tecnologia hoje, compreendemos que é o planeta Terra. Quer dizer, tem uma visão diagnóstica do planeta, do organismo da Terra, mas tem também uma sensível compreensão de que nós somos o planeta, nós somos esse organismo. Nós podemos nos alegrar com a potência de produção de vida do organismo Terra, nos implicar com esse organismo Terra,
nos afetar com ele. A gente podia, da mesma maneira que somos capazes de produzir um sentimento de repúdio à violência, à pandemia, ao adoecimento, se nós somos capazes de repudiar esses movimentos, que são de dor, nós podíamos, com a mesma intensidade, disparar um sentimento de produção de afeto, de esse corpo, esse casulo do humano, se implicar com a cósmica capacidade de produção da vida que o planeta Terra, o terraplaneta, tem, produz, não cessa de produzir. O alerta de que nós podemos, nos próximos 50, 100 anos, ficar sem a oferta de tanta prosperidade, de tanta maravilha que a Terra proporciona, seus oceanos, né, seu clima, produzindo jardins, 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 infinitos jardins, de comida, de cores, de beleza, de tudo que a gente precisa para a vida ser bela. Aqui no continente americano, aqui nessa região vizinha da Bacia Amazônica, tem a Cordilheira dos Andes. A Cordilheira dos Andes é o lar de muitos povos indígenas. E duas culturas originárias dessa região é o povo Aimara, que é a língua Aimara que eles falam, povos das montanhas, e o Quechua. Quechua atravessa quase que toda a Cordilheira dos Andes, sendo uma língua continental. Nessas duas línguas tem uma expressão que é bem viver. Bem viver. E que em Aimara é Sumak Kausai. O Sumak Kausai foi traduzido para o espanhol como bem viver. Em inglês também, eu acho que já foi buscado uma tradução para dar uma aproximação com o sentimento de viver em harmonia com o organismo Terra. Viver em harmonia com o organismo Terra é uma dança que produz sentido local para a vida das pessoas, institui comunidades, produz mundos e gera uma energia maravilhosa de restauração de tudo, que deveria ser considerada uma oportunidade para outros povos em outras regiões do planeta experimentar essa comunhão com a Pachamama. Pachamama é um termo muito comum, nos Andes, mas também em outros países da América Latina, de se referir à terra, a esse organismo, a Mãe Terra. Carl Sagan e os seus colegas divulgaram no Ocidente, na Europa, o conceito ou a teoria de Gaia. Isso no final da década de 70, 80, quando eles fizeram o enunciado de que esse organismo tem esse maravilhamento de produzir sentidos, de produzir-se, autoproduzir-se. Seria uma autopoiese? As nossas culturas em diferentes lugares do planeta produziu expressões próprias dessa criação de mundos.
nos mitos, nas narrativas, nos desenhos, nas imagens, nos signos, está tudo facilitando a nossa compreensão, né? Eu seria capaz de continuar conversando com vocês por mais algum tempo, pelo prazer, alegria, o contentamento que desperta nas minhas células, no meu ser, no meu organismo, na minha mente. Essa comunhão com vocês em diferentes lugares do mundo, em diferentes culturas, porque é como se fosse uma revelação de que nós somos mesmo esse casulo do humano, essa nave casulo, viajando no vasto ambiente da biosfera do planeta, isso que os cientistas são capazes de descrever, essa biosfera do planeta, nossa nave casulo, dentro desse organismo, produzindo cultura, produzindo sentido e revelando a nossa capacidade de produzir outros mundos, melhores do que esse que a gente está gastando agora. E que muda nossos paradigmas, né? De relação com a mercadoria, com a ideia de riqueza, com essa abstração que o IDH, o Índice de Desenvolvimento Humano, essa coisa que o Programa das Nações Unidas insiste em considerar uma métrica para o progresso e o desenvolvimento humano, e que eu tenho decididamente confrontado. Eu digo, inclusive, que a ideia de sustentabilidade que está no alvo, né, desse amplo entendimento de um mundo onde nós podemos habitar e que o termo sustentabilidade foi aplicado de maneira exagerada, abusada, imprecisa, a ponto de perder a potência de nos comunicar um sentimento de corresponsabilidade com tudo que nós comemos, vestimos, consumimos, porque nós estamos consumindo o planeta. Como eu disse, ficaria mais algum tempo falando, porque eu gosto muito de encontros como esse. Mas agora eu queria abrir para a oportunidade de nós irmos conversando, conversar. Gostaria muito que vocês aceitassem o convite à conversa. Obrigado. Obrigada, Ailton. Nós já temos algumas perguntas que já chegaram, então a conversa já tá esquentando. Você tinha mencionado que queria fazer 1 ou 2 minutinhos agora de intervalo antes de seguir. É isso? Só para confirmar com você. Posso perguntar? Então, nós tivemos duas perguntas já que surgiram aqui, e uma delas, só para checar, você está me ouvindo, Ailton? Sim, eu estou te Ah, tá ouvindo. bom, Eu ótimo. acredito que eu fui além de 30, 40 minutos também. Não tem problema, fica tranquilo. A gente está dentro do tempo. Nós tivemos duas perguntas já aqui. Uma, eu acho que tem a ver com o que você estava falando sobre a sustentabilidade, quando algo é cooptado, né, que acaba perdendo o sentido um pouco. E essa pergunta que é feita para a gente pela Verônica,
Ela pergunta assim: então, nos últimos anos, a mídia tem feito uma cobertura maior sobre povos indígenas, a cultura indígena. Você vê esse interesse como algo genuíno ou como um oportunismo? Essas pessoas que se aproximam de você, você sente que elas realmente desejam aprender sobre o seu mundo? Agradeço a essa pergunta. Foi Verônica que fez, né? Isso. Eu gosto dessa pergunta porque ela permite a gente fazer um radar, desse mundo mental que a nossa experiência de globalização produziu. Quer dizer, nós estamos na mesma frequência, involuntária no mundo inteiro. Essa aproximação, esse interesse, com o que pensam os povos indígenas, essa, espécie de novidade, ela tem a ver com a mercadoria, com extrativismo. Ela é uma ação extrativista. O modo capitalista de operar no mundo, ele consome tudo que é novidade. E, paradoxalmente, o futuro que é ancestral virou uma novidade. Um álbum de um dos artistas pop, que compete com a audiência da Madonna, ele reúne 1 milhão, 2 milhões de pessoas num show. O título do álbum dele é Futuro Ancestral. Ele tomou emprestado o título de um livro meu para o álbum pop dele, que ele foi lançou agora. E isso é extrativismo. Assim como a ideia de sustentabilidade se apropriou de muitos sentidos e fez uma espécie de cooptação, esse mundo está interessado em consumir novidades. E a ironia é que os nossos povos são milenares, não são novidade. Nós não somos uma novidade. Nós somos uma ancestralidade no sentido radical. Nós queremos estar com a mãe terra. Mas o extrativismo capitalista, ele transforma tudo em mercadoria. Essa é a questão. Posso passar para a segunda pergunta? Obrigado. Bom, temos uma pergunta da Raul, que perguntou quando, vou fazer a tradução do inglês para o português, quando foi a última vez que você, Ailton, se sentiu desconectado da Mãe Terra? E o que você fez para encontrar essa conexão de novo? Bem, a última vez mesmo foi quando eu tive um diagnóstico da minha saúde física, desses que abalam qualquer certeza. Eu fui fazer os procedimentos, orientados pela medicina ocidental, né? E quando eu fui confrontado de fato com essa possibilidade do meu casulo, meu organismo, não responder sozinho ao sentido de resiliência, de autocura. E para mim foi uma experiência de muito curta duração, mas de intensidade suficiente para considerar que foi a última vez que eu fui confrontado com essa incerteza.
O que eu fiz foi mergulhar na incerteza. Tem um catálogo de uma Bienal das Artes aqui no Brasil, que o título da Bienal era Incerteza Viva. E eu fui um dos colaboradores dessa Bienal, Incerteza Viva. E assim como o autor de alguns desses desenhos bonitos que apareceram no nosso diálogo, que é o Jaider Isbell, ele era capaz de trazer essas imagens de uma beleza e ao mesmo tempo de uma gravidade, porque ele mostrava essa espécie de disrupção que nós estamos dentro dela, onde um artefato, um objeto, não precisa mais da nossa colaboração, ele se produz. Quer dizer, o último aparelhinho, o último desses aparelhinhos, produz o próximo. E isso é maravilhoso, mas ao mesmo tempo é apavorante, porque ele pode sugerir que tudo que a gente imagina que é ficção, tudo que é ficção já existiu quando os nossos ancestrais confeccionavam esses artefatos que as imagens foram mostrando. Quer dizer, numa antiguidade remota, a nossa espécie já cogitou desse evento que nós estamos vivendo agora, onde as máquinas estão à nossa frente. Estão produzindo outros mundos que não são nossa escolha. Isso é que me preocupa, como obstáculos a que a voltar-se a comunhão, a conexão com a vida no planeta, precisa ser capaz de lidar com essa complexidade, que é a disrupção tecnológica. Antes nós podíamos fazer todas as escolhas. Agora, entre no o nosso corpo e a Terra, tem uma máquina. Tem uma máquina operando entre o nosso corpo e a Terra. E nós temos que ter consciência desse fato objetivo. E lidar com ele não só com a mente, mas também com o coração, porque o coração pode ajudar nessa reconexão. Em algumas culturas existe o termo religião, que é religar, né? Em outras, não existe essa ideia de uma religação, esse religar, essa religião, mas existe uma disposição radical de produzir esse efeito de mundo, produzir essa poética de mundo. E, para mim, é esse sentido, é essa experiência que alguns pensadores nomeiam como poiese, ou uma autopoiese, quer dizer, a Terra se produz, ela nos produz, ensina-nos a nos autoproduzir e é capaz de nos dar respostas que nem a mente sozinha, nem o coração sozinho são capazes de responder. Fiquem à vontade, se não tiver clara a frase que eu busquei para significar o que eu estou comunicando, pode questionar para a nossa conversa ficar mais rica. Eu vou trazer então aqui uma outra pergunta que eu acho que conecta com o que você estava falando. Primeiro, eu achei muito bonito isso, essas duas ideias, né? Esse religar
em contraste, né, com esse religar, essa disposição radical de produzir uma poética de mundo, né, que você falou, né, que é quase não precisar religar, porque já está produzindo junto, né, com o mundo. E eu aí isso me levou à pergunta da Ana Carla, que pergunta como que a mudança de percepção pode se dar em pessoas que estão totalmente desconectadas da natureza, desse bem viver. Mas aí eu não sei se é essa, como que entra essa questão? Existe essa possibilidade de se estar totalmente desconectada, ou existe sempre essa ligação, né? Essa ligação, ela se desfaz, ou ela está sempre lá em potencial? Como que você vê isso? Bem, parece que todas as evidências, inclusive aquelas da biologia, né, os estudos, arqueologia, as possibilidades são infinitas de ligação. Ou, se a gente não quiser evitar um termo muito técnico, de conexão. Quer dizer, nós estamos tão implicados, que um físico chamado Marcelo Gleiser, ele diz que nós somos microcosmos, quer dizer, nós somos cosmos, mas nós somos microcosmos. Se nós somos partículas, são poeira das estrelas, não é possível imaginar uma separação tão completa de nada. A gente poderia usar o termo orgânico. Tem uma organicidade nesse pertencimento que a gente não tem como renunciar a ele. Quer dizer, a gente pertence ao organismo da Terra de maneira irrenunciável. Por mais separação que um sujeito imagina que ele experimenta, ele vai voltar exatamente para ser humus. Eu usei uma expressão uma vez que é humus sapiens. Humus sapiens. Porque, por mais que a gente ache que a gente separa, nós fechamos o ciclo sendo humus, adubo da terra. Humus sapiens, é isso aí. Nós temos muitas perguntas aqui chegando e eu queria trazer uma que veio em inglês, eu não sei da onde, que é de Toral Chá. E ela ou ele, não sei, fala obrigada, muito obrigada por essa talk incrível. Foi bonito, inspirador. E conectado com uma questão anterior, eu gostaria de saber a sua opinião. Como você vê a melhor forma de projetos de conservação da natureza, que querem preservar a natureza, podem se conectar com as culturas indígenas de uma forma que mantenha, que tem um significado, que tem um sentido, né? De uma forma significativa, que a gente possa trazer culturas diferentes para avançar nessa questão de preservar a nossa biodiversidade? Eu acho que essa é uma pergunta também muito rica, porque estamos na Kaduri, fazendo a talk da Kaduri Farm, que é um centro de conservação, né, conectando com você, que traz esse tema da cultura indígena. Ótimo. Fiquei aqui pensando enquanto ouvia cada frase que articula essa questão, essa pergunta, imaginando como essa diversidade cultural, essa pluralidade toda que está expressa nesse encontro nosso de gente de vários lugares do mundo, como essa pluralidade reflete o modo de estar na Terra.
Nós nos referimos ao bem-viver, o Sumak Kausai dos Andes. Aquele modo de estar na Terra, ele é o modo que a gente pode considerar que esforça-se, é um esforço de estar ao gosto da Terra. Enquanto que muitos outros modos de estar na Terra é fazer a Terra ficar ao nosso gosto. Quando nós pensamos a conservação, nós precisamos nos perguntar se nós estamos atuando ao gosto da Terra ou se nós estamos atuando para pôr a Terra ao nosso gosto. Porque o organismo vivo da Terra, ele tem sua própria dança, sua própria dinâmica. E ela não é conservativa. O organismo de Gaia é uma explosão de vida. Eu fico assim maravilhado com essa compreensão de que o organismo de Gaia é uma explosão de vida. E quando nós culturalmente queremos agir, interagir e incluímos conceitos como conservação ou mesmo restauração, nós estamos atuando sobre um organismo como se ele fosse uma plataforma, que nós vamos mexer, modular. Por isso que eu digo que nós precisamos saber se nós somos capazes de ficar ao gosto da Terra. Se a gente for capaz de ficar ao gosto da Terra, nós vamos escutar mais o que que ela está ensinando e nos mover junto, dentro. Casulo, nave casulo, que foi um termo que está grafado ali, representado nos artefatos, nos signos, nos desenhos. E isso me leva também a uma imagem que não foi compartilhada aqui, mas que para mim ela é muito reveladora. Há cerca de 1.700 anos atrás, 1.700 anos antes dessa era cristã, uma cultura tolteca, uma cultura talvez anterior à dos Tolteca, deixou um túmulo com uma estela, uma tampa, decorada com um astronauta dentro de uma nave, totalmente encaixada na nave, com todo o aparato tecnológico que só existe agora e que pode ser comparado com aquela imagem do filme eu acho que é Melancolia, onde uma nave no espaço com corpos dentro de uma nave, dentro de um foguete. Essa imagem existia há mil e tantos anos atrás. Por que que nós achamos que a gente pode restaurar a Terra ou conservar? É porque nós estamos dissociados da função orgânica vital de produzir vida que Gaia, o organismo da Terra, tem. Quer dizer, nós não queremos ser humus sapiens, a gente quer ser homo. Nós expressamos muito mais uma identidade homo sapiens do que uma disposição para adubo da terra, humus. Quer dizer, é como se alguém dissesse que faz um trabalho voluntário, mas é mentira. O que está na essência é o desejo de controle, afirmação,
achando que nós vamos conservar uma dinâmica biológica que nos produziu. É por isso que tem furacão, vulcão, maremoto, terremoto, tsunami, tudo. É a Terra, é ela produzindo um sentido, é ela se movendo e se mexendo. Aí a gente fala, peraí, vou conservar ela. Brincadeira. A única coisa que a gente pode fazer é escutar a Terra. Tinha que ser uma canção. Escutar a Terra. Tinha que ser uma canção. Escutar a Terra. Cessar um pouco a mente. Antes de meditar, a gente precisava, ter uma disposição de deixar a Terra falar, escutar a Terra. Ailton, nós estamos chegando no final, Que temos apenas pena. 5 minutos, dava para seguir, até porque tem muitas perguntas vindo, então eu quero até pedir desculpas para as pessoas que a gente não vai conseguir responder. Tem perguntas sobre noção de justiça, tem perguntas sobre a comunicação indígena, né, pré-linguagem, tem perguntas muito ricas chegando. Mas como você mencionou agora também a contemplação, a meditação, a escuta da terra, eu vou trazer perguntas que, na verdade, surgiram duas vezes por duas pessoas, que é sobre justamente sobre meditação. Para entender se você medita, como que é para você meditar, ou como que é na sua etnia. Como que e também se você acha que meditação é algo importante no nosso tempo, nos nossos tempos, né, modernos. Então a gente pode terminar com essa pergunta. Meditar é o percurso entre esse lugar de separação e atravessar ao campo da unidade. Eu me esforçava para meditar, porque eu achava que tinha um manual de meditação. E me cansei com isso. Isso durou muitas décadas. Afinal de contas, eu vou fazer 71 anos agora. Então, por muitas décadas, na juventude principalmente, primeira idade, primeira fase da vida, eu achava que eu ia aprender a meditar. Felizmente, eu vi que isso era uma bobagem. A gente não aprende a meditar. E fui experimentando organicamente esse mover-me nessa disposição de estar ao gosto da terra, independente de você estar no oceano, numa ilha no Pacífico Sul, ou na Cordilheira dos Andes, ou no Médio Rio Doce, onde eu vivo, que me deu a necessária, experiência para afirmar que quando o rio que nós compartilhamos com 200 mil pessoas foi subitamente invadido pela lama da mineração, que tornou inviável qualquer uso daquele rio de 600 quilômetros de extensão, nossa aldeia, nossa comunidade Krenak estava diante da pergunta: vocês vão embora daqui? Agora que vocês não têm mais o rio? Vocês vão virar refugiados? E uma silenciosa resposta, se deu com a decisão coletiva, sem discussão nenhuma, de que se você está diante do deserto,
Não fuja. Atravessa o deserto. Essa é a verdadeira meditação. Muito bem, eu tenho uns avisos finais para dar e a gente volta para você. A gente vai passar agora um slide, Jamie, do nossa próxima talk, que vai ser de animismo e ecologia. Com dois professores do Schumacher College na Inglaterra, o Stefan Harding, professor de ciências holísticas, e o Andy Letcher, que é professor de ecologia engajada. Então, se vocês quiserem marcar o QR Code, vocês vão direto para o site, onde já é possível se inscrever para participar. Vai ser no dia 28 de maio, nesse mesmo formato aqui, com uma talk e depois perguntas. Para quem é de Hong Kong e quiser aprofundar no tema ecologia profunda, vai ter um curso também online que a gente já realiza há 4 anos com o Stefan Harding, professor de ciências holísticas no Schumacher College. Então, a gente convida para você descobrir mais. É para Hong Kong, porque tem uma parte online, mas tem também uma parte que é presencial. E também para quem é de Hong Kong ou próximo a Hong Kong, também a gente convida a conhecer mais do programa para se tornar membro da Cadui. Por último, a gente vai deixar também, vai mandar por e-mail, mas também está aqui o link para a gente receber feedback. A gente está sempre gosta de ouvir retorno para a gente melhorar. É a primeira vez que a gente faz uma talk que é numa língua que não é no inglês ou, né, no chinês, que é no português. Então, na verdade, é a primeira vez que a gente faz uma talk que não é em inglês na nossa série. Então, a gente quer saber como foi a experiência de vocês para a gente poder continuar melhorando e continuar trazendo essa diversidade de línguas e de contextos para nossa talk. Bom, e depois desses avisos, então, eu quero voltar pro Ailton. Primeiro, agradecer. É bem difícil seguir ou, como mediadora, falar qualquer coisa depois da sua fala, porque eu acho que convida para um lugar de silêncio, né? De escuta, como você mesmo falou. E eu fico aqui até com estranhamento no meu corpo de dar os avisos. E falar, voltar para essa fala prática, né? Depois desse lugar que convida o corpo para essa disposição, talvez, que você fala, né? Essa disposição poética, e que é uma palavra que eu acho que muito bonita do que você falou. Então é isso, queria convidar para você, para voltar um pouco depois de eu, né, trazer para esse lugar mais prático, voltar para você, para suas palavras finais aqui, para a gente se despedir e levar com a gente. Já na sua comunicação já expressou esse sentido que nós podíamos compartilhar agora na nossa despedida, que a experiência de lidar com a prática, lidar com o anúncio prático, com a comunicação prática, com a rotina, com o cotidiano, ela é bem-vinda, ela não nos tira da possibilidade da escuta. Ela pode ser a experiência da escuta no fazer. Fazer. Nós podemos estar na complexidade do cotidiano, na implicação de dar atenção a coisas que têm uma aparência de objetividade prática, nós podemos ser capazes de fazer isso,
sem perder la ternura. Eu quero que todos vocês que me deram a sua atenção, o seu tempo, tenham um dia maravilhoso, que a gente possa ter muitos outros encontros criativos como esse. Obrigado. Obrigada, obrigada a todos. Esperamos vê-los e vê-las na numa próxima. Gostei muito. Maravilha. E...